E hoje estamos a sorrir, hoje estamos a tirar sofás de pé. Vai filmar, estás com a tua saúde. Já estou a chorar. Eu já não consigo mais. Estou tão emocionado. Tira um filho, faz favor. Ele está a filmar, cara. Ah, eu não me senti o que thank you.
Tchau. Thank you.
Em relação ao dia de ontem, não estava nada propício a isto mesmo, com a chuva, mas quando Deus quer e o homem sonha, as coisas podem acontecer. E por isso nós temos um dia de sol, já é oportuno para assim podermos estarmos todos juntos. A bênção que pedimos a Deus é também a proteção que vos possa proteger nos caminhos da vossa vida. Com aquilo que cada um gosta, com este bem comum, cada um de nós tem o seu gosto pessoal pelas motas, pelos motociclos, por tudo aquilo que também faz parte da nossa vida, do nosso gosto pessoal. Que Deus nos acompanhe hoje e sempre e nos guie nos caminhos da nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cristo, Filho de Deus, veio ao mundo para reunir todos os que andavam dispersos. Por conseguinte, tudo o que contribui para que os homens se unam entre si corresponde aos desígnios de Deus. Já que a construção de novas vias e o progresso técnico aproxima os homens, suprimindo a separação entre eles, provocada por inúmeras situações, montanhas, rios e mares, ou simplesmente pelas grandes distâncias. Hoje pedimos, Senhor, a vossa bênção para que todos aqueles que usarem estes veículos como meio de transporte, nos seus trabalhos, momentos de lazer, possam assim encontrar sempre na vossa bênção e esperança, cuidado máximo para que assim possam receber a vossa proteção. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus de misericórdia, que em qualquer parte da terra quiseste aproximar o homem, dignai-vos guiar todos estes que hoje se aproximam do vosso templo, por seu guia e companheiro, para que em todos os caminhos da sua vida livrai-os dos perigos, socorrei-os nas necessidades, fazei tudo para que se sintam amparados pela vossa mão, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus, que na vossa infinita sabedoria realizastes obras belas e grandiosas, nós vos pedimos por todos os que usarem estes veículos, para que percorram hoje o sempre o seu caminho com precaução e segurança, com prudência, tornem seguro o caminho dos outros, e quer nas viagens de descanso, quer nas de trabalho, sintam sempre a companhia de Cristo, que é Deus convosco,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Unidos neste gosto comum, rezamos também a Deus a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Concluímos então. O Senhor vos dirija hoje e sempre na paz, para que possais alcançar todos os vossos sonhos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa festa para todos vós. Parabéns por teres vindo cá. A Igreja também fica feliz por isto mesmo. Somos uma igreja para todos, crentes e não crentes, os que vivem mais próximos ou menos próximos, mas que deixamos abençoar por este Pai comum, que é Deus, que conosco caminha todos os dias e que nos guia com a sua luz. Um bom dia para todos e uma salva de palmas para todos. Agora podemos pôr as notas a trabalhar, que é para a gente ouvir também aqui um bocadinho. Pode ser? Tudo bom, está bem?
Hello! Oh malta, é para aproximar-nos, para cantar os parabéns do grupo. Parabéns a você, nossa data feliz. Muita felicidade, muito caro, muito vida. Hoje é dia de festa, já sofremos aos seus almas. Para o povo, uma salva. Tenha tudo de bom, que a vida consegue ser muito para mim. Não tenho o que fazer, mas está bem. Venham para aqui! Venham para aqui! Into the night, I raise my hand.
down to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. É para ver qual é o ângulo mais longo. Está a filmar! Tu estás a filmar, não sei! É para hoje! É para hoje! Não, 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 não